Pessoal, boa tarde mais uma vez, né? Eu vou estar apresentando aqui um trabalho para vocês, que é um trabalho da Defesa Civil da Bacia Hidrográfica do Ribeira de Guape, né? São 23 municípios. Tem que acostumar a botãozinho aqui, né? A nossa região de trabalho, aqui é o estado de São Paulo, o Brasil, o estado de São Paulo, a nossa região, a bacia hidrográfica, é esse pedaço aqui, né? E nós vamos estar trabalhando numa área mais ou menos por aqui. São toda a região, mas nós estamos fazendo uma área piloto no município de Eldorado. O Vale do Ribeira, o rio principal que acompanha o Vale do Ribeira, é o nome já diz, né? É o rio Ribeira de Guape. Tem 23 municípios que compõem a bacia, que fazem parte oficialmente da bacia, e alguns municípios que têm um pedacinho da bacia, mas não compõem o sistema participativo da bacia. A região constantemente está sofre muitas inundações, até está acontecendo fora de época. Agora no mês de agosto, né, coisa recente, uma época que não é época de enchente, mas é janeiro, março, de janeiro a março, dezembro a março, fora de época, agora houve uma inundação muito grande ao longo do rio Ribeira. E a intenção desse sistema que nós estamos montando é exatamente auxiliar, né? Estar auxiliando os municípios. Esses foram os municípios, né, que foram visitados, e aqui são as áreas em cada município e setores, né? Então, dentro de uma área, nós podemos ter os 12 setores, né?
Então foram feitos esses levantamentos, né, por município, né, tendo um total de 164 áreas e 245 setores sujeito a uma dessas razões aí, seja inundação, desmoronamento, né, ou salpamento. Agora está sendo feito mais profundamente um projeto piloto no município de Dourado. Eu apresentei para vocês um trabalho da bacia do rio Batatal, que é esse rio aqui, né? Já foi uma forma de a gente começar a estar integrando as nossas informações num todo. Então, isso aqui vai ser um projeto piloto, né? Aqui nós estamos com o rio Ribeira, né? Que vem aqui do Paraná. Essa é toda a bacia, aqui estão todos os municípios. Aqui está o Oceano Atlântico. E esse rio Ribeira, ele tem esse grande problema de estar produzindo inundações. Outros rios aqui também acontece isso. As soluções, né, que foram adotadas aí, já citei em alguns momentos com vocês, que era montar um SIG. Adotamos o GVSIG. Ele é utilizado também no sistema de informação da bacia hidrográfica, está sendo adotado o GVSIG. Anteriormente era um outro software que nós adotávamos, que era o Spring, que era um software gratuito, mas não era livre. E agora nós estamos atualmente com o GVSIG. Aqui são algumas cartas que estão mostrando a suscetibilidade e o movimento de massas, né? Aqui à esquerda é erosão. Também são levantamentos, são cartas que nós temos que ter em mãos para poder analisar com todo o fenômeno que está acontecendo, quais decisões serem tomadas. E aquela questão ali de ter esse mapeamento, pessoal, eu estava participando de uma conversa aí com o Valentim, o pessoal do GVSIG, e eles estão desenvolvendo a possibilidade de sensores, né? Então, o GVSIG trabalhando com sensores, isso é uma coisa bastante interessante, ainda está em andamento. Para esse tipo de trabalho, você ter sensores né, junto com o GVSIG, é poder fazer um acompanhamento melhor. Todo esse trabalho aí, pessoal, o Departamento de Águas, né, Energia Elétrica do Estado de São Paulo, criou em cada região uma sala de situação. Então existe uma equipe responsável regionalmente pela Defesa Civil, onde eles fazem reuniões constantemente com o pessoal da prefeitura, né, e vão levantando os problemas e criando condições, tendo estoque, algumas coisas, para quando acontecer algum problema, poder estar já resolvendo de imediato. E com isso foi criada uma sala de situação com alguns aparatos, com equipamentos, alguma coisa para poder ajudar nesse apoio aí. Aqui são algumas imagens, né, captadas do GVSIG. Aqui está listando, né, todos os municípios. Em cada município foi criado os mapas, né, os planos de informação adequado. Aqui está mostrando, por exemplo, a área de inundação, que está o rio Ribeira, né, e aqui já está em achuriado, aqui está mostrando a área de inundação. Isso foi feito material para cada município da forma que está listado aqui. Então, cada município que quiser informação do seu município, é só ele abrir aqui o seu blog, né, e estar vendo especificamente do seu município. E tem também as tabelas que estão agregadas a essas informações. Aqui nós estamos tendo uma visão geral das várias áreas, né, sujeitas aqui à inundação. Então, aqui está espalhado em toda a bacia alguns acontecimentos. Aqui nós temos já uma visão mais próxima, né, do que está acontecendo. Aqui nós temos uma planilha, está em PDF,
é puxado pelo PGC, que tem um link. Na hora que você clica na área, ele abre esse PDF e você tem a informação a respeito disso daqui. O próximo passo nosso é tentar conseguir trabalhar com o NaviTable e estar fazendo formulários já através dessa extensão dessa biblioteca criada lá pelo pessoal da CatLab, Universidade da Coruña, é isso tudo? Então, aqui nós temos aqui, ó, nessa visão, se for acompanhar aqui, né, nós temos em azul a inundação, em amarelo, que é esse pedacinho aqui, solapamento, e temos o deslizamento, que é essas áreas aqui. Então, nesse mesmo trecho, nós temos todas essas condições que estão, essas três situações. E aqui nós temos no cadastro, né, os pontos de GPS que foi tomado lá no local. Esse local aqui é o município de Eldorado, o número de moradia ameaçada, né, nesse setor aqui é 30, nesse outro setor é 35. Existe uma classificação aqui de probabilidade, não sei explicar para vocês o que é o R4 e C2, tá? Mas é um grau de risco que tem uma tabela que diz o que é isso aí. Isso aí é uma metodologia que foi retirada do IPT, né? Estudo de Pesquisa Tecnológica de São Paulo, que tem um trabalho muito bom em relação a um estudo muito bom de metodologia de áreas de área de risco. Aqui já foi pego a imagem do Google, colocada como fundo, né, para exemplificar aquela situação que está lá. O nosso trabalho ele também se apoiou bastante na imagem do Google, que facilitou bastante o trabalho de campo na hora da delimitação da área. Foi uma das metodologias usadas, foi a imagem do Google. Aqui também uma outra visão geral, já com as curvas de nível que é de 20 em 20 metros, a drenagem, né, mostrando esta área aqui, mostrando aqui a área, né, que estava no formulário lá, cada área está identificada aqui, usando a simbologia, o sistema de simbologia do etiqueta, aliás, do GVSIG. Então foi etiquetado aqui as áreas que está relacionada lá atrás com aquela tabela que foi mostrada para vocês. Bom, aqui está repetindo as coisas de outras formas, né, pessoal? Aqui está as unidades geológicas que foram mostradas aqui, porque também tem que fazer um estudo geológico para ver a questão do risco que está acontecendo, né? A questão de movimentação de massas. Tem que ter essas informações, então é outra informação que está agregada no sistema de risco, de informação de risco, para poder fornecer informações também de tomada de decisões. Aqui a mesma situação, só que já foi agregada a malha viária, outro elemento importante para você fazer escoamento da população, e teria que... Também foi feito o levantamento dos pontos de alagamento das vias, né? Então você sabe se aquela via está transitável para você ou não, para você tirar a comunidade, qual a forma de você chegar até esse local ou tirar a população daquele local. Então as vias, né, a malha viária também foi cadastrada nesse sentido, ver se dá escoamento. Não utilizamos, viu, Vic, ainda o sistema de rede aí, a extensão do GVSIG, para poder facilitar, né, mais essa questão aí. Mais 5 minutos, nós estamos terminando. Bom, pessoal, não vou comentar o benefício aí, acho que dá para vocês terem percebido que todo esse sistema aqui vai trazer benefício para a comunidade, né? O trabalho que está sendo feito já dá para a gente observar. Esse modelo que está sendo feito, foi feito em todo o Vale, está sendo aprofundado no município do Eldorado,
vai ser depois disponibilizado e vai ser dado assistência aos municípios para eles fazerem seus próprios sistemas. E tudo isso, mais ou menos, pessoal, porque é exigência do Ministério Público. O Ministério Público está muito, exigindo muito agora dos gestores municipais a sua responsabilidade. Está muito difícil ser prefeito de uma cidade agora. Estão começando a exigir responsabilidade desse pessoal. E está mais difícil ser cidadão, né? Aqui tem o nosso endereço, né? Nosso endereço vocês vão encontrar, pessoal, bastante informação. Nós temos bastante shape, toda a bacia está disponível para vocês darem embaixo. Lá tem o material do curso que nós damos para o pessoal da Prefeitura, Defesa Civil e outros órgãos do Estado. Tem a apostila, tem o GVC que também precisa dar embaixo, se vocês quiserem, lá diante do nosso site. Tem os dados para vocês fazerem o exercício. Está tudo disponível aí. E tem lá uma câmera que está em cima do escritório do DAE, que pega o Rio Ribeira de Guape, né? Então, quando tiver uma enchente, vocês observaram, dá para você acompanhar a enchente.